puxou a bola, vem o time, o Vitor. Deu tapa, entrou, fintou. Vai bater, bateu! E o gol! Toca curtinho, time do Benfica. João Gustavo deu um chutão, hein? Tirou a zaga. Goleiro Dida. Ih! Errou o passe, o Dida entrou, deu tapa, bateu! E o gol! Agora São Bento não tem nada e o Benfica tem dois, papai.